Começando o vídeo aí, minha gente, na arrumação dessa casa, que a casa tá uma verdadeira bagunça. Eu disse, não, deixa eu cuidar aqui, pelo amor de Jesus Cristo, porque enquanto a casa tá bagunçada, minha mente tá bagunçada também, minha gente. Não sei se vocês são assim, mas eu sou assim, Ave Maria. Aí fui arrumar essa casa todinha, né? Tirei já a cama aí de solteiro e coloquei em cima da de casal pra dar uma organizada bem boa, né? Varrer debaixo das camas, de tudo. Tava cheio de brinquedo aí eu catei tudo, depois já vim varrendo tudo. Varri esse quarto aí. E aí, minha gente, depois eu passei já pro outro quarto, que vai mostrar logo, logo em breve aí a bagunça que estava. Porque a Gabriela brinca, minha gente, ela tira todos os brinquedos de dentro do balde. E aí, eu peço pra ela guardar, mas ela não guarda nem a metade, minha gente. Vai mostrar o tanto de brinquedo que tava aí no chão. Olha aí o tanto. Aí eu fui, peguei, catei os brinquedos tudinho, né? Organizei em cima da cômoda também, porque tava uma bagunça também. E depois já vim varrendo tudo. Varri o nosso quarto, varri esse daí que eles brincam, né? Varri sala, varri cozinha. E depois vim passando pano em tudo. E aí vocês vão acompanhando aí, que eu vou deixar rolando aí a música pra vocês. Tudo bem? Meu nome é Camila e já começou um vídeo aqui no canal, né? Como vocês viram aí, já arrumei tudo aí, organizei essa casa, minha gente, e arrumei que estava necessitando os quartos, tava todos os cômodos necessitando. E aí eu dei uma organizada boa, limpei a casa. Tiago lavou louça pra mim, mas aí nesse meio tempo já sujou um pouquinho de louça aqui, eu vou organizar aqui a cozinha, só isso mesmo. Estou enxugando e vou guardar. Mas se esse vídeo é intencional, pra quê, Camila? Pra comemorar os 3.000 inscritos, minha gente! Eu tô muito feliz, muito feliz, muito feliz mesmo, de todo o coração. Muitíssimo obrigada a todos vocês que estão sempre aqui interagindo, curtindo,
vocês que estão chegando também. Estou de coração aberto para receber vocês. Muitíssimo obrigada, minha gente. Sou muito grata a todos vocês. E não saltem minha mão, fique juntinho a mim para a gente alcançar ainda marcas maiores, se Deus quiser, em nome de Jesus. Tem vários degraus ainda para subir, então não soltem minha mão. Esteja sempre aqui, curtindo, comentando, hypando o vídeo, ajuda demais, minha gente. É de graça, não custa nada. E vocês vão estar me ajudando demais, demais, demais. Faz 5 anos já que eu estou aqui no YouTube, né, postando. E é um sonho realizado já, mas eu ainda quero realizar ainda mais sonhos, se Deus quiser. E aí hoje eu decidi, né, organizar a casa e tudo mais, gravei pra vocês. Mas também eu decidi fazer a noite do cachorro quente pra comemorar esses 3.000 inscritos, minha gente. Não tem como fazer 3.000 cachorro quente, né? Mas vocês vão acompanhar a noite de cachorro quente aqui com a minha família, a nossa família aqui do YouTube, né? E aí eu não tenho as coisas tudo aqui em casa, né? Mas aí eu vou lá no mercado, eu terminei agora de organizar a casa, né? Vou só terminar isso aqui, lavar o banheiro rapidinho. Vou tomar banho e aí eu vou lá no mercado já comprar pão também, comprar as coisas. E aí eu já volto com vocês pra gente iniciar essa noite do cachorro quente, que vai ser, ó, super legal. E vai ser nossa junta também, né? Então vamos comigo nesse vídeo que vai estar muito especial. Gente, já cheguei lá do mercado. Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou aqui, ó. Comprei batata palha, que é bom, né? Com cachorro quente. Esse sneakzinho de chocolate aqui, que Gabriel pediu. Esse pãozinho aqui de queijo de coalho, comprei 3 unidades. Ketchup também, comprei. Aqui em casa tem, mas já tava acabando. Eu comprei logo outro. Aí aqui tem salsicha pra hot dog, né? Comprei alho, aqui tem linguiça, mas a linguiça não é pra hoje não, é pra outro dia, né? Aí comprei linguiça de frango, comprei carne moída também pra acrescentar no hot dog, banana, aqui tem pão massa fina e pão de sal. Eu prefiro pão de sal, mas o resto do pessoal aqui de casa gosta de massa fina. Eu como massa fina também, mas se tiver pão de sal eu prefiro. E foi isso, minha gente. Vocês acreditam que essas coisinhas aqui, fora o pão de sal, que o pão de sal eu comprei na padaria, o resto foi no mercado, deu mais de 100 reais. Minha gente, nós vamos parar e agora eu vou aqui dar continuidade, né, na janta. E já comecei o preparo da carne moída, minha gente. Coloquei na panela de pressão, aí eu coloquei pra dar aquela refogada só a carne. Depois que secou bem, que ela solta uma água, né? Aí eu coloquei alho e cebola, depois vim com os temperos que eu gosto de usar. O tempero é a gosto, minha gente. Vocês usam o que vocês gostam de usar aí na casa de vocês. E aí coloquei água até cobrir a carne e coloquei na pressão uns 15 minutinhos para essa carne ficar bem maciazinha. E aí já vim cortando a salsicha, minha gente. Cortei a salsicha. Cortei o pacotinho todinho, porque aí se sobrar, a gente come amanhã, no café da manhã. Aí Thiago veio aí pra me mostrar um vídeo que ele achou engraçado. É de uma avó e uma neta. Muito fofinho, minha gente. Depois que eu cortei a salsicha, fui colocar ela pra ferventar. Porque eu gosto de ferventar a salsicha, deixar ela ferver. Aí escorri pra poder terminar o molho do cachorro quente, né? Nesse meio tempo, a carne moída ficou pronta, transferi para outra vasilha e já vim misturando a salsicha junto com a carne moída. Minha gente, aqui na nossa região é muito comum fazer cachorro quente com carne moída, não só a salsicha, entendeu? E a gente prefere também aqui em casa, a gente sempre, em todo canto aqui na região que eu vou, o cachorro quente tem carne moída dentro. E aí coloquei também molho de tomate, né? Não coloquei o sachê todo, coloquei pra mais da metade um pouquinho. E depois já vim colocando também creme de leite, minha gente, que também é bem específico daqui, gosto bastante. Tem gente que gosta só do molho vermelho, né? Mas eu gosto quando mistura com creme de leite, minha gente. É o gosto pessoal, cada um faz do jeito que gosta, né? Cachorro quente, estrogonofe, são receitas, né, que todo mundo faz do seu gosto. E coloquei também cebolinha que eu tinha aqui em casa congelada. Menina, ficou uma delícia esse molho, minha gente. E aí depois eu já venho mostrando pra vocês como que ficou essa noite do cachorro quente, minha gente. Tava uma delícia, de verdade. E depois eu já venho mostrando pra vocês, porque eu montei o meu pão, montei o de Gabriel. E aí olha como ficou esse molho. Ai, delícia, minha gente. Uma delícia, de verdade. Aí eu já vim montando o pão de Gabriel, depois montei o meu também.
quente do jeito que a gente gosta. E aí eu fiz o de Gabriel e fiz o meu. Aí o meu eu fiz no pão francês, né? Só que eu não corto assim, que nem o tradicional cachorro quente. Eu corto assim na lateral e aí eu fiz aqui e vou comer agora. Mas esse primeiro aqui eu ofereço a vocês. Vocês não tem como distribuir 3.000 cachorro quente, né? Mas é em comemoração aí os 3.000 inscritos. Sou muito grata de coração. Muitíssimo obrigada a todos vocês. E agora vamos jantar comigo? Bora! Jantamos, minha gente, e modéstia à parte, tava uma delícia, viu? Sobrou também, porque eu fiz bastante, né? E aí não tem problema, já guardei na geladeira. Amanhã de manhã a gente come no café da manhã. Bebela já dormiu, inclusive a rede tá arrumada ainda, porque hoje eu coloquei ela pra dormir na rede. Bebel também tá se caminhando pra dormir. Tiago há tempo que dorme, minha gente. Maria, Tiago gosta de dormir, viu? E eu também vou já vir aqui para finalizar o vídeo com vocês e agradecer mais uma vez por todos estarem aqui, né? Esse vídeo é em comemoração aos 3.000 inscritos, estou muito feliz mesmo. Sou grata a Deus por cada conquista, né? E que se Deus quiser, em nome de Jesus, ainda vamos alcançar várias marcas aqui no canal para comemorar também juntos. Sou grata, muito obrigada e peço que continue aí ajudando, comentando, curtindo, hypando o vídeo. Que Deus abençoe vocês de todo o coração, viu? Que Deus abençoe, cubra de fortuna e felicidade, que realizem os sonhos e objetivos de vocês também. Muitíssimo obrigada pelo carinho de todo mundo. Não deixe de acompanhar os vídeos. Inclusive, você pode até compartilhar o vídeo aí, mandar para uma pessoa que você acha que vai gostar. E aí essa pessoa vem, se inscreve também, interage também, faz parte da nossa família. Eu vou amar receber todo mundo de coração aberto, viu? De verdade, muitíssimo obrigada. E é isso, minha gente, o vídeo foi esse, o vídeo foi mais curtinho, foi para comemorar os 3.000 inscritos. Muitíssimo obrigada pelo carinho de todo mundo, fiquem todos com Deus, um cheiro bem grande no coração de cada um e tchau!